Oi, gente, eu sou a Lari do blog Vidas em Preto e Branco. Eu já gravei esse vídeo, mas deu erro, então eu tô gravando de novo. Hoje eu vou mostrar o que eu recebi e o que eu li no mês de dezembro. Primeiro eu vou mostrar o que eu recebi, depois o que eu li e falar um pouquinho sobre o que eu li. Novamente, desculpem o cenário. Eu tô tentando gravar pra minha estante, mas não tem muita luz e eu não tenho um apoio, então vai demorar um pouquinho, mas eu espero conseguir. E desculpem se eu ouvir barulho de ventilador, mas é que tá muito quente pra desligar o ventilador pra gravar o vídeo. Bom, eu recebi marcadores do livro Em Quem Você Confia. Eu recebi vários, mas eu guardei e deixei só um pra mostrar pra vocês. Ele é bem lindo. E vou fazer sorteio lá no Instagram, então me acompanha por lá pra poder concorrer. A Ideia Leonor, que é uma autora parceira do blog, eu recebi bottoms dos livros dela. Tendo o livro Cisne, que é o primeiro da série. Linhagens, o segundo. Talismãs, o terceiro. E Guardião, que é um spin-off da série. Da Eleonor também eu recebi Linhagens, mas eu já tinha Linhagens, mas eu esqueci e solicitei novamente pra ela. Então, tô com uma edição extra de Linhagens. Recebi Talismãs, que é o terceiro livro da série. Ele ficou com essa capa bem linda. E os livros dela são bem grossos. Eu adoro isso. E eu já comecei a ler ele, tô no comecinho, mas tô gostando bastante. Eu tava com saudade dos gêmeos e tô adorando voltar a bordo do Cisne. Numa troca que eu fiz no Scooby, eu recebi o livro Eu, Você e a Garota que Vai Morrer. Eu achei essa capa bem legal, bem colorida, bem bonita. E eu descobri que tem o filme, então eu fiquei mais ansiosa ainda pra poder ler o livro e voando ver o filme. Eu adoro quando tem isso. Aí também de um autor parceiro, do Alan, eu recebi o livro Corações nas Sombras. Ele também é gigantesco, mas eu tô louca pra ler. Essa capa dele eu achei bem misteriosa e eu adoro livros grandes, assim. Eles me deixam bem empolgadas. De uma outra troca que eu fiz na Scooby, eu consegui o meu livro favorito da minha vida, que é Antes Que Eu Vá. Eu tava louca por esse livro, porque eu li ele há muito tempo, eu tinha ele, mas aí eu emprestei e não lembro pra quem, e nunca mais me devolveram. Então eu consegui ele numa troca, ele tá novinho, tá em perfeito estado, e eu tô muito feliz, porque vai sair filme dele, então eu vou ler antes de assistir o filme, e eu espero que o filme seja tão bom quanto o livro. Também de parceria, eu recebi o livro Salvos pelo Amor. Eu gostei bastante da capa dele, o óculos da capa combina com o meu óculos. E parece que vai falar sobre quebra de preconceitos em relacionamentos, então eu tô bem ansiosa pra ler. Agora eu vou mostrar o que eu li nesse mês. Eu li o livro Em Suas Asas, da Karina. A Karina é uma autora bem jovem, ela escreveu esse livro quando ela tinha de 13 para 14 anos. A escrita dela é bem leve, é delicada, você lê rapidamente. O mundo que ela criou aqui, que é uma fantasia, o mundo que ela criou aqui é incrível. Você nunca viu nada igual, é muito bom esse livro. Quero ler muitas outras coisas dela, inclusive a continuação desse livro que ela me prometeu que vai sair. Li também o livro Princesinha, eu terminei a leitura dele, na verdade. Eu comecei, aí não tava indo bem, parei, voltei agora e terminei. Ele não é o tipo de história que eu esperava, mas ainda assim ele é bastante bom. Para quem gosta de livros com fundos religiosos, principalmente, ele é um livro bastante legal. Eu li o primeiro livro da minha vida, da Sophie Kinsella, que é o Lembra de Mim. Ele é incrível, eu entendi por que tanta gente idolatra a Sophie Kinsella. Esse livro é muito gostoso, eu li ele em um dia. E tipo, ele não é tão pequeno, e pra mim que tenho que cuidar do neném enquanto leio, foi muito bom ter lido ele em um dia. Leiam, eu tô louca pra ler mais coisa da Sophie. Eu terminei também Sem Folhas de Amor. Ele é um livro de poesia, ele é bem bonito por dentro, tem várias ilustraçõezinhas de corações. Tá bem marcado também. E eu gosto de ler poemas intercalando com leituras de romance. Tipo, eu acordo, eu leio um poema. Antes de dormir, eu leio um poema. Poesia não é o meu gênero favorito, meu tipo favorito de leitura, mas eu tô lendo bem mais agora e tô gostando. Minha última leitura do ano foi Mariposa. Ele tem essa capa meio diferente. Ela me assusta um pouco.
Ele também não é um livro muito grande, mas também tá bem marcado. E ele foi um livro que me surpreendeu bastante, porque ele fala sobre política. E eu nunca fui do tipo de pessoa que gosta de política, ou que entende de política, nem que fala de política. Mas esse livro me mostrou que todo mundo deve saber sobre política. É um livro que todos os políticos deveriam ler para saber como que se faz a boa política. Isso foi o que eu recebi, o que eu li em dezembro. Não foi muita coisa, mas eu espero que gostem, porque eu pretendo fazer vídeos assim todos os meses, mostrando o que eu recebi, o que eu li, falando um pouquinho de ambos. E é isso. Bom, essa aqui, ai, é a pilha de tudo que eu mostrei. Ficou maior do que eu imaginava, porque os livros são grandes. É isso, então, um grande beijo e até a próxima. Tchau!